Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do Lançou Pra Onde, né? No episódio passado a gente começou a utilizar lá de fato, né? Até que enfim, o gás natural, né? Lá de pastorar e ficamos de iniciar o processo de trazer material, né? Pra cá, pro asteroide principal. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se tem alguns detalhes aqui. Ah, por aqui eu acho que tá tudo tranquilo. Vamos voltar lá em Pastora. Ah, tem sim, tem um detalhe aqui que eu tava mexendo agora, antes de iniciar a gravação. Que é exatamente aqui na... Deixa eu acelerar o jogo aqui de novo. Que é exatamente aqui no fato de... Dessa água aqui. Eu quero trazer uma água quente pra dentro do foguete. Acho que essa aqui dá, né? Pega daqui, pingola ela aqui. Né? Porque o foguete realmente congelou. Trocar esses canos aqui pra cana de abático já. E aí ninguém reclama, né? Até aqui, pronto. E aqui eu já posso colocar de volta pra encher lá a água do foguete. Porque o meu foguete, ele deu aquela bugada. E eu confesso que eu tô com muita preguiça de mexer nele. De desmontar e ter... Eu não consegui encontrar qual que foi o problema, tá? Eu não consegui reproduzir de novo no debug esse problema aqui. Então... Vai ficar assim. Dá um K10 aqui. Tirar esse monte de tranqueira aqui de dentro. Aí, pronto. Nice. Vamos lá do lado de fora agora. Como é que tá aqui? Já chegou a água. Tá chegando a água quente ali. 88 graus, mais ou menos. Ó. Vai dar bom. Vamos lá dentro. Vamos ver como é que tá a temperatura lá. Estamos aqui a menos 53. Menos 53. Só que os canos aqui, eles estão... O cano tá a menos 54, né? E o cano tem uma massa aí de 400 quilos. A água... Mas tem um calor específico muito baixo, porque é de rocha sedimentar, né? Por que eu fiz de rocha sedimentar esse cano de abate? Nem faz sentido eu fazer um cano de abate e rocha sedimentar. Por que eu fiz esse cano de abate de rocha sedimentar? Não faz sentido nenhum. Se fosse pra fazer, tudo bem que eu não tinha... Podia não ter... rocha ígnea, né? Mas eu tinha granito, pô. Vou trocar pra granito, que aí também a gente reseta a temperatura dele. Tá trocando? Tá trocando. Que a gente reseta a temperatura dele de volta, né? Porque aí a gente tira essa rocha... É granito isso? A gente tira essa rocha sedimentar congelada que ficou aqui dentro. Pronto. Aí. Se fica mais fácil trabalhar. Vamos dar uma sub-10 aqui. Já vamos começar o episódio já naquela sub-10 gostosa. Construção, sub-10, vamos lá. E aí depois eu tiro todo esse material daqui, ó. Os canos que eu tô construindo de granito, tá vendo? Resetou a temperatura do cano, ó. Deixa eu colocar aqui nessa visão aqui, vocês percebam que os canos que estão sendo construídos agora, né? Eles já vêm com a temperatura padrão de cano adiabático. Eu achava que era 45 graus, acho que é isso mesmo, é 45 graus. A temperatura padrão dele de construção. E aí eles vai estabilizando e vai voltar a aquecer aqui dentro do foguete de novo. Reparem que o bloco de carpete ali ele já tá menos 27, 26, ó. E ainda com essa água quente que eu tô trazendo pra cá, vai ajudar de novo aqui a estabilizar essa temperatura dentro desse foguete aqui. Ó que legal, ficou lá pro lado de fora a rocha sedimentar a menos 35. Deixa eu colocar só pro lado... já tá só pro lado da esquerda. Não era pra usar esse banheiro não, vagabundo. Ancorado aí. Aí quando eles terminarem de construir tudo isso aqui, eu dou uma limpada nesse foguete e a gente coloca ele pra dar aquela pirulitada por aí. O Lucas tá sem oxigênio no traje? É, as estações de traje estão com oxigênio. Então toda hora eles dão uma mijadinha aqui no chão, né? Eu tenho que parar com esse monte de sub-10. Toda hora eu faço ele mijar no traje. Aí dá uma secada ali, beleza. Ver interior. Terminar de trocar todos os canos. Aí, boa. Agora limpa. Limpa porque senão essa massa gelada aqui dentro vai ficar... tudo bem que a rocha sedimentar, né, ela é termorreativa, então ela, né, tem uma condutividade, tem um calor específico muito baixo, olha lá, 0.2, mas, né, no, na soma geral aí, cada bloco desse aqui, ó, tá com no mínimo 400 quilos, né, que é a massa do cano adiabático, então vamos só evitar essa massa gelada aqui, ó, já tá menos 8 já o foguete, ó, espero que pare, né, essa bugada maluca que tá dando aí. Espero que pare. A água dentro dos canos está a 80 graus, então essa temperatura vai tender a estabilizar com o tempo. E talvez a gente fique aí por volta dos
Não faço a mínima ideia, mas espero que a gente fique, né, não fique nessa temperatura tão baixa a ponto de liquefazer o dióxido de carbono. Não faço a mínima ideia que temperatura que isso aqui vai estabilizar. Isso se o bug não voltar, né? Isso se o bug não voltar. Quem é o cara que é responsável por esse, por essa bagaça aqui? Ah, o Gabriel tá com doença da radiação. Ih, ele deve ter entrado lá no... Calma aí. Pode ser que eles entraram aqui onde não deveria. Não, tá tudo certo. Tudo ok, tudo tá funcionando aqui. É, o Lucas deve estar fabricando pílulas. Olha lá. O Lucas tá fabricando pílulas. Tá tudo certo, então tá tudo ok. Pegaram essa radiação aí de alegre mesmo. É, o Gabriel agora tá morrendo de fome porque ele estava vomitando. Deixa eu dar uma verificada no Gabriel aqui mais a fundo. Deixa eu ver quanto ele tá de radiação no corpo, só pra ter uma ideia. Ah, com certeza ele entrou onde não devia. 781 de radiação acumulada. Ele vai descarregar um pouco agora, né, do banheiro. 781 ele vai pra 681, perdeu 100. Né, isso aí já evita que ele fique vomitando, provavelmente. E aí depois ele vai tomar a pílula e aí vai estabilizando aos poucos. Ele deve estar indo comer essa hora. A Valentina também deu uma acumuladinha aqui, viu? De rádios aqui, ó. Ela tá com 664. Aconteceu alguma coisa que fez com que... Esse aqui é o Gabriel. Beleza, ele já tava. Vamos ver se diminuiu aqui. Diminuiu 643 agora. Os dois pegaram doença da radiação forte. Forte demais. Pros padrões que a gente tava até agora na base. Né? Não tem porquê. Pra eles pegar essa radiação toda... Será que foi aqui? Será que eles passaram por aqui, ó? Aqui tá 18K, ó. Né? Aqui é como se fosse um reator, tá? Isso aqui tá trabalhando como se, em termos de geração de radiação. Isso aqui é como se fosse um reator. Ali tá gerando 18K. E o próprio reator no meio aqui, onde ele dá mais aqui, ó. É mais do que o reator. O reator tá dando 11, ó. O reator. Então, da onde a gente consegue começar a pegar a radiação em volta do reator. Ó, onde ele tá dando mais aqui, ó. 7, 8, 9... Aqui dá pra pegar também 9K. A gente tá trabalhando com o dobro, como se fosse dois reatores, um ao lado do outro, e a gente tivesse com esse cara aqui no meio dos dois reatores, ó. Agora subiu pra 20. Show de bola. Aqui não é, né? Aqui também não é, tá 300 só aqui, perigo médio. E fora o isolamento do traje, então praticamente não afeta eles. Em termos de dormir aqui, só tá acumulando 157, isso aqui o banheiro resolve, né? Essa parte aqui também, ó, tá pouco seguro, mas o banheiro também resolve. Não fez sentido muito, não, esses dois tá sofrendo aí da doença da radiação. Provavelmente eles entraram na sala do radiador, do reator, pra alguma coisa. Só não sei o quê. Vamos ver como é que ficou lá dentro, dele interior. Pimba. Ok, beirando aí 0 graus já. Né, o restante agora vai ser por causa da água dentro do cano, que tá a 73 graus agora. Tava 80, né, agora tá a 73. Vamos ver, tá? Vamos ver. Quem é o vagabundo daqui? É o explorador, né? Então vamos lá. Seleciono o ponto aqui de ancoragem. Ancoragem não, de destino. Né? Agora ele vai visitar essa localidade aqui. Porque... Não, na verdade tem que ser aqui. Por que tem que ser aqui? Porque 3 de distância ele consegue ver. Então tem que ser aqui no mínimo. Senão ele não enxerga esse bloco aqui, ó. Se eu mandar ele pra cá, ele não enxerga esse bloco aqui, ó. Que eu duvido que tenha alguma coisa, mas eu quero explorar tudo. Né? Só pra não falar, ó, Marcelo, faltou um negocinho ali, ó. Um negocinho. Beleza. Vai-se embora, meu filho. Muda aqui pra tripulação. É, o Gabriel e a Valentina mesmo, ó. São os dois que estão zoados. Mas deve estar baixando já. Atualmente, agora o Gabriel tá com 522, ó. Então, cada ida no banheiro ele perde 100, mais a pílula, né? As pílulas aqui que o Lucas tá fabricando, ó. Já tem 4 no chão. Olha lá, o Gabriel ketchup vai comer a dele, ó. Comeu. Nem fez a animação de comer. Cristiano também chegou pra comer a dele. Matheus chegou pra comer a dele. Perfeito. Rapaz, o cara já lançou aqui, eu nem vi. Deu nem tempo. Só foi. Vagabundo. Então, o Frank aqui é melhor que ele fique sem o traje, né? É melhor que ele desequipe o traje aqui. Por quê? Porque senão vai prejudicar a hora que ele sentar no telescópio, porque ele vai ter que levantar pra respirar. Então, é sim, é melhor desequipar o traje dele. Que aí ele só respira normalzinho aqui de boa, tranquilo. Né? Faz as tarefas que tem que fazer. Aqui é 9. Aqui não tem prioridade, né? Na estação de controle do foguete não tem prioridade. É isso aí, ó. Beleza. 2.7 ciclos ele já começa, chega lá. E aí ele vai 8 blocos pra ir, né? A gente consegue dar mais uma pirulitadinha pra cá. E depois a gente volta de novo pra reabastecer. Aí no outro foguete, que é o foguete da recolha...
Que acha que aqui é a Valentina, né? Nesse aqui, vamos dar uma olhada, ver interior. Em termos de... Aqui eu preciso construir só o negocinho dela aqui. Que eu tô enrolando pra construir faz tempo, ó. Pronto. Aí, agora sim. Alguém vem construir aqui pra você sua cadeirinha de praia. Isso aqui fica falhando assim, tá? Porque os painéis solares, eles tomaram o nerf, né? Os painéis solares tomaram a nerfada. E o sol também, a luz solar, né? A iluminação solar tomou a nerfada, né? Nos asteroides iniciais. Então fica complicado aí manter alguma coisa enquanto o foguete tá pousado, né? Mas depois que ele sobe o voo, só alegria. E aí, Frank? Muito zoado aí, mano? Muito machucado? Talvez a gente consiga construir uma maca pra você dar uma descansada. Que aqui, a única coisa que ele tá perdendo aqui, tá? Com esses ferimentos aqui, é velocidade. Tá? É a única coisa que ele tá perdendo aqui no momento. Vamos ver a única coisa que ele tá tomando debuff aqui, ó. No Atlético lá, tá vendo? Ele tá com menos 6 de Atlético por ferimentos moderados. Mas ele não precisa de velocidade aqui onde ele tá. Então, é isso aí, Frank. A vida é essa aí, mano. C'est la vie. Bora. Ver interior. Beleza, cadeirinha de praia pronta. Mudar o local. Vamos buscar lá mais material radioativo. E manda a tripulação pra cá. Vem, Valentina. Aí agora sim, a Valentina, eu não preciso tirar o traje dela. Não, não tem necessidade. Quanto de oxigênio a gente tem aqui? 67 quilos. Ixi, ela veio bichada, hein? De radiação. E aí ela vai ficar com o traje sujo. É melhor tirar. Melhor tirar. Ela tá com 159 agora de rádio. Ela vai deletando isso conforme ela foi indo no banheiro aqui. Eu acredito que ela vai ir deletando assim. Ó, a temperatura dessa cápsula aqui, ó. Como não tem nada a ver com o que aconteceu com a outra. Seca ali o chão, Valentina, pra você não ficar pisando no seu próprio vômito. Bom, ela já melhorou, ela já perdeu. Ó, tá vendo? 63 já baixou, ó. Pronto. Ela já não tá mais com a doença da radiação. Ô, Valentina, sua cama é aqui, viu? Não sei se você lembra. Não sei se te contaram. Mas a sua cama ainda é essa aqui em cima aqui, ó. Quando você tá dentro do foguete. Mas ok, eu vou respeitar aí sua escolha. Certo, por que tudo isso? Bom, agora os cabos não derretem mais. Aí, ó, perfeito. Tudo funcionando aqui. É verdade, o João comentou comigo. Até esqueci. O João comentou comigo que ele falou faz sentido mesmo. A porta ou, né? Ela, nessa posição aqui, ela é a mesma coisa que nada, né? Porque sempre vai estar atirando quando tiver verde, né? Então, se um ou outro for verde, vai ser verde, né? Só tá verde aqui agora porque esse cara aqui tá mantendo verde, ó. Essa porta não aqui que tá mantendo verde. Mas o que o João falou tem faz todo. Ele tem completamente razão, pô. Isso aqui é a mesma coisa que isso aqui, ó. Isso aqui é a mesma coisa que isso aqui. Aí, ó. Né? Então essa porta aqui não faz sentido. Tirar essa porta aqui. Se um ou outro estando verde fica verde, a porta ou aqui, nesse caso aqui, ela não serve para nada. É isso aqui, ó. A automação correta é sem a porta ou. Valeu, João. Obrigadão, mano. Vamos lá. Continuando. Novo foguete. Vamos meter aqui um foguetão a rádio raio, enquanto o outro vai para lá. Constrói. Já constrói aqui em subidésima. Pode construir. Perfeito. Agora nós vamos começar já a mandar rovers. Então, módulo do rover, por enquanto. Né? Módulo do rover. Que rover que nós vamos mandar para lá? Lá é o asteroide de água. Tem alguma temperatura lá que seja nociva? Não, não tem. Então vamos usar minério de cobalto? Porque a gente tem? Pode ser, né? Minério de cobalto. Constrói. Aí já põe mais um módulo de rover. Constrói. Aí aqui são dois. Dá pra pôr três. Três, mais a cápsula. Aqui poderia ser a cápsula pequena. Melhor não, né? Já, a gente já tá com um padrãozinho ali na grande. Vamos ver se cabe. Ele vai precisar de alguma coisa elétrica? Não, é só passeio. É só para levar. É leve e traz. Cápsula e nariz. É isso. Aí, ó. Onde ficou o cano de entrada aqui? Vamos ver. Ah, claro que ele ia dar essa pingolada aqui, né? Traz o cano até aqui. O problema é que essa água aqui agora ela está a 80 graus, né? Eu trouxe ela aqui para esquentar a cápsula do cidadão. É, ó, o estresse dela tá baixando já, ó, 90 agora. É outra cápsula, Selene Deslumbrante. Tá reclamando de radiação aí, Frank? O que tá acontecendo? 100zão só, pô. Só ir do banheiro que resolve, ó. De 108 vai pra, pumba, 8. Olha lá, 8. Temperatura. Temperatura tá caindo de novo. Tem alguma coisa errada com esta cápsula aqui.
Tem algum bug que está acontecendo aqui. Ó, menos 19. Eu teria que dar um reload. Esquentar a cápsula. Colocar na visão de calor e ver aonde começa a esfriar. É tipo, quem é do ramo da eletrônica aí, né? Utilizar o spray congelante, só que é o contrário, né? Nesse caso aqui. Na verdade, é ao contrário. A gente esquentaria pra ver onde começa a esfriar, né? Na eletrônica a gente usa o spray pra esfriar. E aí a gente energiza, né, o circuito pra ver aonde tá o curto, né? E aí onde esquentar primeiro, geralmente, tá? É onde tá o curto. Tô sendo aqui bem, bem superficial aqui. Então, uma escadinha pra cá. Uma escadinha pra cá. Certo? Vamos subir a prioridade de reposição do rover. Então vai ser de 3 em 3 rover lá. Aí eu vou ver interior. Vamos no Selene Deslumbrante. Eu quero o da Valentina. Aí eu quero esse aqui, ó. Vamos dar aquela fotinho bonita. Copia tudo, certo? E aí a gente vai agora lá no Nomad ejetado e dá aquele pimba. Muito bonito. Adoro. Adoro blueprints. E agora eles começam a construção lá do foguete. Olha como carrega rápido. Ó. O foguete vai estar carregado antes dos duplicantes terminarem de construir a parte interior desse foguete aqui. E aí quem é que vai ser o cara que vai fazer esse leve trás? Ou a mina, né? Deixa eu dar uma olhada aqui como é que eles estão aqui. O Gabriel Ketchup, ele já tá... Ele tá com alguma tarefa, eu não lembro o que que é. O Samuka, ele é bem útil. O Shumo vai fazer leve trás. Puta, ele tá com muito ponto. Matheus, não. Valentina e Frank estão pirulitando. O Gabriel Ketchup, eu não lembro o que que eu mandei ele fazer, que é importante. Mas acho que vai ser ele, sim. Acho que vai ser ele. Ele já tá com pilotagem ali. Eu nem lembro por que que ele tá... Foi pra pegar traje, né? Não, tá certo. Vamos mandar ele. É você, Gabriel. Ganhou aí um capacetinho. Só vai. Aí, vamos colocar lá dentro, ver interior. E aqui, o que, que a gente vai colocar? Ancorado, né? Pronto. Vamos aumentar essa sub aqui, mas não 10. 9. Tá? Enquanto esse foguete é construído, vamos dar uma olhada espacial. Olha a malandragem desse Frank, mano. O bicho é brabo, hein? Frank é bruto demais, mano. Ele nem chega no lugar onde ele tá indo. Ele já pesquisou, já. Ó, ele vai descobrir alguma coisa aqui, ó. Será que é um planeta? 3, 2, 1. Ih, não é que é um planeta mesmo? Filha da mãe. Piltrudo. Ah, é o das topeiras. É aquele que é basicamente regolito. Informações básicas ali dele, ali, ó. Pico de luz, 120 mil lux. 120 mil? Pô! Aí sim, hein? Radiação cósmica, 250 radios e fumarolas de vapor frio. Basicamente é isso que tem lá. Tem ambiente estéreo, regolito, né? E espaço. Dá uma olhada, dá pra gente ver por cima. Não, não dá porque eu não passei perto, ó. Ele vai terminar de fazer essa visualização aqui em volta, ó. Mas como eu vou puxar ele um pouquinho mais pra esquerda, ele ainda tem 12 blocos de alcance. Pra eu voltar, eu preciso de 8. Então é 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não, então é só 3, né? Então vai ficar 1, 2, 3. Eu não consigo voltar. Ih, isso aqui é perigoso fazer isso aqui, hein? Porque você não pode passar com o foguete por dentro. Então vem pra cá primeiro. É 2. Aí 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá bom. Aqui tá bom. É perigoso... Eu tenho 12 blocos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dá certinho. Se eu vier pra cá, ó. Perigoso, hein? Perigoso fazer isso aqui. Eu nunca testei, não, mano. Eu acho que não dá, porque agora ele gasta pra pousar, né? Melhor eu trocar pra cá, ó. Trocar pra cá é mais seguro. Mais seguro. Não dá esse vacilo, não, Marcelo. Essa altura não dá esse vacilo, não. Aí, pô. O duplicante sabe trabalhar, bicho. Tem que ter mais confiança nos dupes. É, só preciso pôr oxigênio aqui, né? É, atualmente esse tá sendo o meu maior problema. Posso pôr 20 kg aqui com a saída de alta pressão. Aí rapidinho eu consigo carregar isso aqui com a saída de gás. Vamos fazer assim então, que é mais rápido. Eu consigo pressurizar 20 kg aqui de boa. Qual que é o material que eu tenho aqui? O tungstênio é sacanagem. O aço é infinito, mas eu tenho pouco agora, mas vai no aço mesmo.
trazer pra cá um oxigênio. Bem lembrado, viu? O meu oxigênio, ele não tá numa pressão legal mais não, viu? Acho que eu tô dando uma abusada aí no meu oxigênio, viu? Ele não tá numa pressãozinha bacana, não. Eu tô trabalhando só com duas células, só nessa base, mano. Era pra ter pelo menos três. É, não tá legal isso aqui não, viu? Tá legal isso aqui não, Marcelo. Você tá diminuindo a pressão aí aos poucos. A pressão do oxigênio tá aí. Não. Onde eu tô puxando pros trajes aqui atualmente tá 500 gramas. Só tá estabilizado no momento porque eu tô com duplicantes no espaço, né? Mas quando eles voltam aí eu fico aqui com quantos? Eu fico com 14 aqui não. Duas células dá pra 14 e sobra. E eu não tô gastando oxigênio com mais nada. Tava prestando atenção aqui agora. Acabei de perceber que tem umas bolinhas de lixo radioativo aqui. Que provavelmente tá vindo mesmo do lançamento do foguete. Me alertaram aí, não lembro quem foi. Eu bati o pé e parece que é exatamente isso. Puxa pra cá. Trazer oxigênio. Sobe aqui. Pimba, pimba, pimba. E traz oxigênio pra cá. Bati o pé falando que provavelmente foi dos tiros aqui, mas não, acho que é exatamente do lançamento, viu? Porque só desse lado aqui tem, ó. Vamos colocar na visão de líquido. Olha aí, ó. E logo acima tem água poluída. Aí me quebra, né, mano? Aí me quebra, aí tá tudo errado. Aí não. Aí não, Marcelo, aí você não tá jogando fino. Tira essa água daqui. Pra eu secar esses caras aqui, eu vou ter que quebrar o bloco, não tem jeito. Desmonta. Desmonta. Desmonta, desmonta e desmonta. Sabe como é que isso aqui chegou até aqui? É, pelo filtro, né? Eu achei que o filtro, quando passava o líquido errado, ele pingava o líquido no chão. Mas não, ele deixou passar. Não sei como. Ele deixou passar. Ele quebrou, né? Quando o líquido é errado, ele quebra e joga o líquido no chão. Ao mesmo tempo, ele deixou passar assim, material. Aí, beleza. Só colocar o bloco de volta. Não precisa nem secar, tá? Porque é espaço atrás. Em cima tem também? Não, em cima parece que não. Aí, agora tudo vai se estabilizar novamente. Pronto. Aí, primeiro cocôzinho que alguém fizer aí já estabiliza a coisa toda. Como aqui a pressão de oxigênio é muito grande, aqui dentro dos quartos aqui, dentro dessa parte aqui da base aqui, não evapora, né? Não fica evaporando o gás, o oxigênio poluído. Só que ali no canto ali deu uma... Deu uma acumulada, por que que acumulou? É bem simples explicar o porquê desse acúmulo. Porque a água poluída subiu, né? E não tinha pra onde o dióxido de carbono passar. Né? Agora ele tem pra onde passar, tá vendo? Minha preocupação é se a água, depois que usarem o banheiro aqui, vai... Se que alguém venha usar o banheiro aqui, eu quero ver se a água vai alastrar de novo. Porque entrou uma bolha aqui, se tiver outro gás em cima igual, ele vai pra cima, né? Automaticamente a água empurra o gás pra cima. Mas ficou meio estranho. Já acho que estabiliza. Eu fui burro pra caramba, hein, mano. Eu usei minério de cobalto, mano. Oh, meu Deus. Por que eu não usei ferro? Como é que eu vou construir esse último aqui de minério de cobalto, Marcelo? Sendo que você trouxe só um pouquinho só. Vou ter que desconstruir esse aqui. E talvez os outros também. Senão vai ser uma mistureba só. E lá naquele planeta lá é que eu não consigo ver, né? Bom, agora eu posso ver. Ó, o jogo me trolando, ó. Eu entro no mapa estelar, automaticamente começa a pirulitar a tela lá pra cima. Aí, ó. Aí, ó. Aí. Me ajuda aí, jogo. Aí. Tá certo isso? Não consigo, mano. Travou aqui alguma tecla, será? Deixa eu ver. O ASD aqui, não, tudo certo. Vamos clicar aqui de novo, vamos ver. Não consigo. Aí, ó. Pausar. Bugou minha visualização do mapa. Quero trazer o cara de volta agora e não consigo. Deixa eu ver se eu for direto no foguete dele. Não é a Valentina. Aqui. E vamos mudar a localização. Ó. E aí? Como é que eu faço agora? Nossa, tem que segurar o botão aqui. Aí, foi. Porra, bicho. Eu tenho dois blocos ainda. Pra 10. Mas tá bom, Frank. Você já fez bastante já. Só volta pra casa só. Mano, cai muito rápido a temperatura. Já tá menos 57 de novo. Muito, muito rápido. Não dá. Não dá, é uma bugada bonita aqui. Ah, e tem um detalhe, tá? O foguete de exploração, esse foguete aqui de exploração, você só precisa de um, tá? É igual eu tô fazendo aqui, só precisa de um, não precisa mais que isso, não. Porque depois que você explorar tudo, tá? Pode desconstruir o módulo, ele não serve mais pra absolutamente nada. Ó, a Valentina tá chegando lá. Na manhã ela chega lá, já ela começa a puxar mais material lá. Ó, o estresse dela tá baixando, ó. 79 já. Devagarzinho ela chega lá.
Por que que tá falhando? O barrotone tá 12 graus ainda, por isso que tá falhando. Eu nem preciso, tá? Dessa geladeira aqui. Eu poderia só jogar o barrotone no chão. Essa porcaria não estraga? Comida mais... isso não tem explicação. Ai, droga. Construí os canos de rocha sedimentar, mano. Eu copiei o da Valentina. É, tá faltando minério de ferro aqui. Tá faltando algumas coisas aqui. Deixa eu ver se eu consigo liberar. Minério de ferro e... o que que é esse material aqui? Cobre. Só pra eu não ter que cancelar. Deixa eu ver o que eu tenho aqui que eu posso desmontar. Já já a gente vai resolver isso aí logo mais, tá? Logo mais a gente vai resolver isso aí. Essa turbina aqui é do quê? Cobre? Morreu. Era só pra marcar a posição. Deixa eu ver aqui no painel de metal. É tudo minério de cobre aqui. Minério de cobre, essas portas. Eu preciso de quê? Eu preciso de ferro. Ferro, ferro. Minério de ferro. Que fazem? Que fazem, Marcelo? Olha aqui o tanto de chumbo aqui. É mais chumbo? Não vou usar, não. Que fase, procurando metal, cheio de ferro no outro asteroide. Era só esse episódio aqui, inclusive, era pra isso, mas eu quero já começar a mandar os robozinhos pra lá, pra eles se divertir lá. Ó, essas portas aqui, elas são todas de minério de ferro. Só que se eu tirar elas daqui, vai vazar, né? Olha o que eu acabei de achar aqui. Algum cidadão de bem deu umas cabeçadas aqui. Tô sem produzir comida aqui, ó. Ih, vazando tudo aqui, meu... aqui, ó. Quebraram tudo aqui, ó. Rapaz, faz isso comigo não. Você estraga minha comida toda. Ainda bem que a temperatura manteve ali. Faz isso comigo não, doutor. Vou trocar aqui os materiais. Vou pôr de outro material logo. Pronto, pode ser aqui. A lâmpada de teto pode ser aqui. E a outra porta pode ser qualquer coisa. Eu preciso começar a trazer minério pra cá logo. Tá embaçado. O bagulho ficou realmente louco. Aí, tem alguma coisa pra plantar aqui? Tem cacto, planta aí. Um cacto pra você, um cacto pra você. Pra construir, falta alguma coisa aqui. Traz o barrotone. Vamos colocar aqui uns... esse aqui é ida e volta, ida e volta, ida e volta. 30 quilos, tá bom. Comestível, barrotone, pimba. A água já tá pronta, tá tudo pronto. Colocou o cacto ali, ok. Temperatura ok. Como é que tá a volta aqui? Tem que ir logo que o Frank tá voltando. O Frank é bom de volante. Só tem que pôr de volta aqui a cápsula, né? O módulo. Ai, meu Deus do céu. Vai ter que ser aço mesmo. Aço é infinito, né? Aço chega no momento que a gente produz aço infinitamente. Então, vai aço mesmo, mano. E a única coisa que você precisa pra produzir aço infinitamente é o vulcão de ferro, né? Porque o cascudo tá aí, né? Vulcãozinho de ferro, cascudo e já era, mano. Carvão, você não precisa se preocupar. Eu tenho que fazer uma... ai, Marcelo, parabéns. Coloquei no, na saída errada aqui. É aqui, pô. É aqui, ó. Oh, já era pra estar cheio isso aqui, já era pra estar pressurizado. Ah, faltou o negócio de limpar a mão. Pronto, agora tem que esperar pressurizar essa cápsula, né? Felizmente, não há o que ser feito. O Frank pode pousar na outra plataforma. Inclusive, acho que ele vai pousar na outra plataforma. E aí não vai ter tanto problema assim, porque a Valentina... ei, já terminou. Tá muito rápido. Tá muito rápido, socorro. Ih, eu fui lá pegar mais, eu nem vi quanto tinha. Verdade. Eu acho que eu não peguei nada, porque a massa tá menos 18. Eu não peguei nada. Quanto tem? Tem 3 toneladas na ala de carga. O que, que eu peguei ali? Peguei 500 kg de minério de urânio, 800 de enxofre, 500 de barrela. A barrela infinita aí, ó, pra quem tá preocupado com a barrela. Né? Só vai repondo ali. E ferrugem, 1 tonelada. O que, que tem aqui pra eu pegar? Gelo, óxido. Aqui é tudo sólido, mas tem muito dióxido de carbono, mano. Muito dióxido de carbono. Pô, aí é sacanagem. Ó, minério de alumínio, mas é só 10%. Rocha ígnea que tá faltando. Tem 70 aqui, ó. Aqui dá pra ir, hein? Que é interessante, hein? Vamos mudar aqui, então. Vamos vir pra cá. Ó, o Frank chegou. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó. Pingou aqui, ó. É isso mesmo. É o foguete. Não lembro quem avisou. Olha lá, ó. O que que acontece? Tá pingando aqui. Porém, não era pra passar o líquido pelo cano. Eu não entendi por que que passou. É isso que eu não consegui entender. Por que que passou pelo cano? Ó, já estabilizou de novo aqui o banheiro, ó. Mas tanto chegou aqui, ó, tá chegando o lixo radioativo aqui, quanto tá chegando aqui. Bem estranho, bem estranho. Ah, é isso, ó. Por isso que tá pingando o lixo radioativo lá no meu... que eu tô trazendo pra cá ele, ó. Já tem 5 quilos aqui dentro. Olha que perigo, mano. Olha que perigo isso aqui. E eu não tenho como secar, tá? Não tenho como secar. Se eu vier aqui pra secar isso aqui, eu vou me lascar todo. Porque qualquer um dos dois blocos que eu tente secar aqui, eu vou secar o do lado, tá? Eu vou secar o bloco do lado. Secando esse bloquinho do lado aqui, é ele que tá segurando esse gás que tá aqui. Se esse gás sair daqui,
explode essa bombinha aqui, ó, de 300 mil quilos de água poluída por bloco. Se isso aqui explodir, mano... é GG, se isso aqui explodir. Deixa eu colocar uma filtragem aqui, então, ó. Fazer isso aqui, ó. Porra, bicho. Aí não, né? Pra onde eu mando essa bagaça aqui? Ó, passou aqui, ó. Passou mesmo. Como passou, né? Essa é a dúvida que fica aí no ar. Como passou? E sabe o que é mais estranho? É que não para de... Ó, esse lixo radioativo aqui, ó, ele... Não, tem alguma coisa errada. Ou tem alguma coisa errada, ou eu tô, né? Desenvolvi um glitch aí pra fornecer lixo radioativo infinito. Porque eu tava vendo o lixo radioativo ser criado do nada. Agora é só água poluída mesmo, beleza, que tá vindo do banheiro. Não, parou. Olha que maldito, mano, olha isso. Vou ter que pôr uma filtragem aqui. Deixa eu dar um clears aqui antes. Aí. Seca aqui. Aqui e aqui. O foguetão do Frank já tá reabastecido? Não, tá na metade. Aí, pronto. Limpou tudo aqui. Vamos colocar uma filtragem aqui. Eu sou obrigado a pôr uma filtragem aqui. Pior que eu não posso nem usar o filtro... Bom, na verdade, eu até posso usar o filtro de pontes. Mas, mano, ele é tão chato de fazer que eu prefiro só colocar o filtro normal mesmo. Né? Ainda mais pra líquido. Pra líquido ele é mais chato ainda de fazer. Vai, eu vou fazer, vai. Faz tempo que eu não faço ele. Então vamos fazer. Mas primeiro o que eu preciso? Eu preciso de um loop de água. Né? Vamos lá, deixa eu ver se eu lembro como é que faz. Eu preciso de uma válvula. Né? Essa válvula, ela vai manter... Deixa eu fazer ele pra cá, que aí eu não erro, né? Vou fazer ele pra cá. Vou colocar uma válvula aqui. Deixa eu usar separar aqui, dar um clears aqui, ó. Assim. E aí aqui eu abro aqui. Certo? Tá separado já. Eu preciso de uma válvula. Aí o líquido, ele precisa girar nesse sistema aqui. Como é que é mesmo? Pera aí, vou lembrar. É isso mesmo. Esse cara aqui, prioridade máxima. Pode plugar aqui de volta. E aí essa água aqui, ela vai passar por aqui. É por aqui? Tem que ter a entrada. E aqui eu tenho que fazer o líquido ficar girando. Então tá errado já aqui. Esse cano aqui tem que estar cortado. Aí faz tempo que eu não faço isso aqui, hein? É, eu tenho que dar a primeira entrada aqui, porque isso aqui tem que ficar girando, né? Tem que ser cíclico. Vou fazer um pouco maior, que aí eu consigo colocar uma ponte ali. Dessa forma. Vamos ver se tá certo agora. Bom, parando pra pensar agora, não era mais fácil resolver o problema do gás aqui, né? Do lançamento aqui, do que fazer... Não era mais fácil eu bloquear a passagem do gás pra lá do que eu fazer esse filtro aqui? Com certeza, né? Era melhor resolver a raiz do problema, né? Do que ficar remediando... Né? Porque de qualquer maneira eu vou quebrar o filtro d'água. Mano, não faz sentido nenhum isso que eu tô fazendo. Ok, depois eu faço o filtro em outro lugar, mas é que eu tô sendo muito burro, mano. Essa é a realidade, é que eu tô sendo muito burro. Tá, vamos... primeiro, vamos remediar o problema, que é o quê? Eu não posso deixar que chegue até lá, né, o gás. Então, vamos colocar aqui qualquer coisa que bloqueie isso. Pode ser portas, é que porta no momento tá complicado que eu tô sem metal, né? Então vai na base da rocha sedimentar mesmo, blocos de rocha sedimentar. Meus duplicantes não precisam ir até aqui no momento, né? Então vamos fazer isso aqui. Vamos dar uma prioridade para a parte de cima. Esse aqui, já se prendeu já. Não precisa nem fazer muito esforço, ele já se prendeu. Só pelo menos para não ficar sofrendo aqui com esse negócio quebrando toda hora, né? Esse foguete provavelmente vai sair daqui. Isso aqui vai sair daqui, com certeza, esse lançador aqui. Isso aqui foi uma medida desesperada, né? Eu fiz essa escada pelo lado de lá, mas eles conseguiam construir isso aqui tudo, né? Não, não conseguia não. Aqui eles não iam chegar. Pronto, acho que com isso aqui eu resolvo o problema. Né? Emparedei ali. Bom, eu acredito fielmente, tá? Que o gás não vai conseguir vir por aqui por baixo. Tá, o que tá acontecendo é que tá acumulando gás aqui e ele acaba condensando nessa parte superior e pinga aqui. Se o gás passar por aqui por baixo, eu vou ficar muito bravo se ele pingar aqui passando por baixo. Eu vou ficar um pouco chateado. Vamos lá, Frank? Pingolar por aí? Deixa eu ver como é que tá o interior da sua cápsula. Tudo congelado dentro do... Tá, dá pra ir mais uma vez ainda antes dos canos... da água congelar no cano. Vamos mudar aqui. Agora o Frank vem pra cá. Pra ele pesquisar tudo ali embaixo, ele tem que chegar até aqui, ó. 12 blocos. 12 blocos, eu não volto. 12 blocos eu não volto, é verdade, tomou uma nerfada esse foguete. Eu só vou até 10, aqui ó, 12 blocos eu não volto, aqui é o máximo que eu vou. Na verdade aqui, né, dá pra ir até aqui ó, pra pesquisar ali embaixo ó. E aí é 10 pra ir, 10 pra voltar, beleza, vai lá, tripulação. Eu quero ficar aqui olhando que eu quero ver o que vai acontecer com os gases. Vai Frank, pingola aí pro espaço, vamos ver o que você vai aprontar aí nessa viagem sua.
Tem alguma coisa me avisando aqui que o módulo está inalcançável. Esse módulo do Frank, ele tá com algum defeito, viu? Naquele episódio lá ele já deu problema, trajeto de lançamento bloqueado. Será que esses blocos aqui estão... Ué, mas se eu deu pra construir, não tá bloqueado. Né? Porque onde bloqueia é aqui, ó. Aqui não dá pra construir mesmo. Aqui dá. Mano, esse jogo não me ajuda. Ele tá dizendo que tá bloqueado o módulo. Tá. Deixa eu tirar esse bloco aqui. Este bloco aqui. Não, eu mandei tirar tudo. Tem que tirar tudo. Tá bloqueando aqui. Eu vou deixar o último lá em cima só pra gente ter certeza. Pode desmontar essa máquina aqui também. Como é que tá aqui? 15 quilos? Dá pra ir e voltar já. Isso aqui já dá pra ir e voltar. Tripulação. É o Gabriel Ketchup, né? Tá aqui. Só mudar o destino. Pôr tripulação e vai, meu filho. Ele tá marcando zero calorias aqui dentro. Esse jogo tá cada vez mais estranho. Mudar aqui. Ele vai vir até aqui. E depois vai voltar. Não, fui pro lugar errado. Não é aqui não, pô. É aqui, ó. Aí. Pode vir, Gabriel. Tripulação. Ih, já decolou. Não deu nem tempo de ver. Aí, deu tempo sim. Ó, ainda tá marcando trajeto de voo bloqueado. Eu vou tirar esse último bloquinho aqui, ó. Desmontar. Vamos ver. É isso mesmo, ó. Tijolo na reta da plataforma. Mesmo não pegando no foguete. Sacanagem, né? Olha lá. E se eu tirasse só essa parede de fundo aqui? Fazer um teste. Talvez eu não precise bloquear tudo, não. Acho que só tirando essa parede de fundo já resolve. Repor de novo os canos aqui, né? Antes que eu esqueça. Ainda passou ainda um pouquinho ali, ó. Quebrou. Demorou, mas quebrou. Aproveitar que o caranguejo tá... Mano, eu desenvolvi uma técnica de... Olha isso. Vocês estão vendo isso? Da onde tá vindo esse lixo radioativo? Olha lá. E eu quase não consegui secar ele, ó. Ih, tá bugado mesmo, ó. Vamos ver se alguém vem secar. Tem alguma coisa que tá gerando isso aqui? Não tem, mano. Olha lá. Tá bugadíssimo. Bugadíssimo. Não, não faz sentido nenhum. Eu tenho que parar isso aqui, mano. Aí, para. Não, não parou ainda. Que isso, cara? Realmente bugou. Bugou. Eu não consigo secar e não para de produzir. E é isso aí. Aí, ó. Aí, ó. Lixo radioativo infinito. Pra quem gosta de glitch aí, de duplicidade, essas coisas. Dupar, né? De dupagem. Tá aí, ó. Vai saber de onde tá vindo isso. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar essa parede de fundo aqui. E vamos ver o que acontece. Porque não tá parando de produzir, ó. Tá produzindo. Olha lá, ó. Vem do nada, ó. Aparece do nada, ó. Aí, acho que agora parou. Deixa eu trocar meu filtro aqui. Aproveitar pra limpar o chão. Enquanto não tem nenhum ovo aqui, né? Trocar meu filtro. Mano, só bugada. Bonita. Só bugada bonita. Uma atrás da outra. Aí, acho que agora resolveu. Parece que era a parede de fundo mesmo que tava fazendo ali a diferença da coisa toda. Vamos lá. Eu quero finalizar esse episódio aqui com os rovers pousando no asteroide de água, hein? Olha aí, que chique. A Valentina ainda tá recolhendo. Ainda tá em um... Tem um quarto da broca ainda disponível. 250 quilos. É, parece que tá resolvido agora, hein? Então, eu quero testar sem esse bloco aqui de cima aqui. Na verdade, eu poderia até fazer mais uns dois blocos aqui, ó. Que aí não deixaria passar nada, né? Porque ele tá formando água, porque ele tá encostando em algum lugar onde ele consegue virar líquido. Dá uma fechada um pouquinho mais pra cima aqui. Eu preciso remediar isso aqui, pelo menos por enquanto. Eu preciso parar com a origem do problema, né? Parar com a origem do problema é parar com que o gás apareça aqui, né? Esse é o primeiro passo. Deixa eu até tirar isso aqui daqui também. E aí eu acho que com isso aqui eu já resolvo já. Creio eu. Cada episódio é um bug novo. Sabe qual era o ideal mesmo? Eu vacilei. Vacilei. O ideal era eu ter mandado dois duplicantes pra cá, com um módulo, pra construir a plataforma. E aí depois, com a plataforma, ficar reconstruindo os drones. Eles mesmos reconstruindo os drones, né? Os rovers. Eles mesmos se reconstruindo. Vacilei. Vacilei. Mas depois eu faço, não tem problema não. Agora que eu parei pra pensar, devia ter feito isso. O Gabriel tá bravo, ó. O Gabriel tá curtindo muito não essa entrega de drone aqui. Vamos ver onde ele tá aqui, tá chegando. Aê, garoto, chegou. Vamos lá. Vamos diminuir a velocidade agora. Por que que eu estou diminuindo a velocidade? Porque agora eu tenho 10 ciclos pra aproveitar o máximo possível esses rovers. Tá? Então, vamos enviar eles, os três de uma vez. Deixa eu até pausar. Vamos enviar os três de uma vez. Vamos ver aqui. Eles vão ter que pousar. Bom, eu posso escavar isso aqui com a mão. Isso aqui é... Aparentemente é arenito. E aí eu posso usar esse arenito para fazer escadas. Beleza. Então, é um.
É 2 e é 3. Perfeito. E com isso a gente finaliza esse episódio. E no próximo episódio a gente vai explorar esse planeta e já tentar já fazer aquela movimentaçãozinha de líquidos, né? Os rovers, eles não constroem. Como é que é o nome? Eles não constroem bloco permeável ao ar. Aqui, ó. Eles não constroem o bloco permeável ao ar, que é o bloco que geralmente usa-se para fazer esse esqueminha. Ah, na verdade eles constroem sim, pô. Eles não constroem bloco de ar. Eles constroem sim, pô. Aqui, ó. É Tier 2. Tava confundindo. É invertido. Beleza, tá ótimo. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Vamos soltar a pausa só para ver eles pousando. Valeu. Cadê eles? Falou. Watching it end, again and again.